inclinada. Então, acabamos, estamos cimentando, ó, cimentando esse pré, esse molar, tá faltando esse pré aqui, ó. Tá faltando esse pré molar, vou ajustar esse, depois cimentar esse por último. É, esse pré molar já tá ajustado, tá aproximado. O molar não está ainda, então eu já cimentei esse e esse, tá faltando esse ainda, de uma amálgama que eu tirei. Beleza. Beleza. Olha pessoal, levantando a DVO. Show de bola. Agora um pouquinho mais forte. Ok. Pegando os dois dentes, os seis dentes que a gente estabeleceu. De forma semidireta. De forma semidirireta com enceramento. Vou tirar isso daqui. Então, olha lá, semidireta com enceramento. Beleza, os seis. Estou tocando os seis dentes. Morde lá. Morde lá. Ótimo. Temos espaço aí, ó. Temos espaço no setor anterior. Um pouquinho mais inclinado. Então tem espaço aqui, ó, para trabalhar a orto, colocar esse dente na posição, melhorar esse transpasse indo embora, tem espaço agora, ó. Tem espaço, antes não tinha, né? E aí vai posicionar melhor esses quatro dentes, o canino eu tenho que restabelecer, mas ele tá com guia no canino ainda, ó. Morde, vem de frente, já. Morde, desliza pro lado, pro aquele lado. Isso. Isso, tá vendo, ó? Volta de novo, show de novo, pro outro lado, beleza, agora pulou que ele foi. Tá ótimo, ok. Só precisa acrescentar, abre um pouquinho lá na palatinha do canino, que ele tinha um toque lá, ó, ele desgastou todos os dentes atrás, né, dá pra ver. Encaixava ali, ó. Então, parece passar uma broca ali no incisivo dele. Foi ele mesmo.